Oi, pessoal, boa tarde, tudo bom com vocês? Oi, gente. Oi, Thaís, João Marinho, Rosana, Coloridos da Dri, Sivaldo, Ana Souza, tudo bom, pessoal? Quem vem chegando, vem deixando um like pra mim, porque pra vocês não custa nada, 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 gente. Pra mim aqui ajuda muito, tá? A Ana tá dizendo eu amei a figurinha da Carol. Aqui ela vem pra live, Ana. Aquela figurinha legal, né? Gente, tenho tantas coisas para conversar com vocês, mas eu acho que eu já vou logo pintando aqui, que senão eu fico só no papo, né? Depois vocês ficam reclamando comigo que eu converso demais. Como é que vocês estão, pessoal? É, gente, eu vou começar hoje agradecendo ao pessoal que tem divulgado aqui as lives e o canal, tá bom? Porque ontem eu fiquei de trelelê, me esqueci, fui lembrar lá no final do vídeo. Então, até vou colocar aqui, ó. Quero agradecer a Dani, underline string, underline art, colorful na, com dois As, geocoloridos, a Angélica, que tá sempre divulgando as lives aqui. A Jana Jabali, que também sempre divulga, sempre, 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 praticamente todos os dias. A Sheila Barbante também tem me ajudado bastante na divulgação dos vídeos. Coloridos da Gi. Meu mundo em cores, é meu.mundo.em.cores. Coloridos da Gi eu acabei colocando de novo, porque ela publica tanto que eu escrevi duas vezes sem me dar conta. Color and Food, que também sempre me ajuda na publicação. A Lireda Priscila, que também me ajudou na divulgação hoje, coloridos da Pri com esse underline. Deixa eu colocar mais pertinho, né? Esse pessoal todo desenha, pinta também. Todo mundo tem Instagram de colorir, tá, pessoal? Coloridos da Dri. Tata.martim, underline cores. Ana Kátia, underline 78 coloridos. Foram as pessoas que eu vi. Pessoal, se eu esqueci de alguém, por favor, me perdoem. Porque não é toda hora que eu consigo anotar e nem sempre que eu tô no Instagram, tá bom? E também nos grupos, né? Quero agradecer o carinho do pessoal do Galeria Sextarol. Não só os administradores, mas como toda a turma que participa lá do grupo no Facebook. É um grupo secreto, todo mundo tá convidado a participar, mas para entrar vocês têm que ir por intermédio dos moderadores, porque são eles que colocam vocês lá dentro. Não tem como achar o grupo na busca, tá, pessoal? Também quero agradecer a Thaís Guedes, que ela é administradora do grupo Cores e Artes Oficial. Sempre ela publica lá os vídeos que a gente faz aqui no canal. E também quero deixar um agradecimento especial para Lívia Reis, que é administradora do grupo Fazendo Arte lá no Facebook. São as pessoas que entre ontem e hoje me ajudaram na divulgação aqui, tá, gente? Muito obrigada pelo carinho. Desculpa se eu esqueci de alguém, mas à medida do possível eu vou anotando todo mundo que eu vejo, tá? Aqui estão as minhas redes sociais, minha, da minha mãe, que também pinta, do meu marido que tá sempre por aqui, o Gabriel, né? Nossos canais, tá bom? E também os horários das nossas lives. Lives aí todos os dias durante a quarentena. Em julho a gente vai mudar um pouquinho os horários, mas por enquanto segue aqui, olha, esse cronograma, tá, gente? Então, hoje, pessoal, eu tinha pensado em deixar a quinta-feira um pouco mais livre, porque eu tô cheia de materiais para testar, não só para fazer review, como a gente faz nos sábados, né, que a gente tá fazendo review de material, mas também eu queria testar com vocês, por exemplo, pintando ou testando fazer algum tipo de efeito, sabe? Coisas que eu não vou fazer muito no sábado. No sábado eu vou falar só do material em si e testes muito simples. Mas, por exemplo, assim, um fundo com giz de cera, alguma coisa assim, eu queria deixar para quinta-feira. Mas vocês me pediram bastante para eu começar um portfólio de efeitos, então eu vou meio que intercalar, né? Então, por exemplo, hoje eu vou fazer o efeito pérola, que eu já mostrei em vídeo esse efeito que eu fiz aqui, olha, nesse colorido da ilustração da Cris Lopes. Eu não terminei, tá, pessoal? Eu ainda tenho que concluir essa ilustração, a pintura, né? Mas eu fiz aqui um efeito de pérolas e prometi gravar um vídeo mostrando só isso para vocês, porque a gente pode
fazer de cores diferentes, mas como eu praticamente não tenho tempo de pintar, a não ser aqui com vocês, que é um horário que eu já me programei, né? Então eu vou fazer o vídeo junto aqui, tá bom? Esse tipo de vídeos de efeitos eu prefiro fazer gravado, porque daí fica bem rapidinho para vocês pegarem ali a dica e já sair aplicando. Mas por conta de todo o contexto aí, então eu vou fazer em live mesmo. Eu espero que vocês compreendam. Então hoje eu vou fazer esse efeitinho pérola, tá bom? Esse efeito eu me basei muito em observação de imagens do Pinterest. Também assisti alguns vídeos aqui no YouTube, vídeos de pessoas estrangeiras, que depois no gravado eu deixo aqui na descrição do vídeo o link, caso vocês queiram assistir. A forma que eu vou fazer não é exatamente igual a delas, eu fui fazendo minhas adaptações, mas de repente vocês acabam se adaptando melhor como elas ensinam. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês irem lá assistir e prestigiar também, tá, gente? Então essa aqui é minha elfa, né? A ilustração da Cris Lopes, que cedeu gentilmente pra gente, mas olha só, tá faltando ainda aqui na tatuagem dela. Eu nem mexi, tenho que melhorar aqui a cor do braço e um monte de coisinha para fazer ainda. Tá? Então, vamos lá. Eu separei aqui, pessoal, quatro cores de pérolas para a gente tentar fazer junto, né? O brabo de fazer assim ao vivo, que vocês sabem que tudo acontece. Pode dar muito certo, como pode dar muito errado. Mas vamos tentar. Eu estou usando aqui, pessoal, lápis de cor da Faber-Castell Escolar. Esse Faber-Castell aqui, minha caixinha de 60 cores. E o meu é aquarelável. Hoje nós não vamos aquarelar, mas eu gosto desse aquarelável para tudo, né? Porque usando ele de forma seca, ele é super macio, mistura bem as cores. Eu sou super acostumada, 5 anos já pintando assim, então eu fico bem confortável pintando com eles. E caso você não tenha esse material, aí você vai ter que fazer as adaptações com os teus materiais, mas as adaptações são bem facinhas, tá, gente? Bem simples. Boa tarde, pessoal. Já já eu começo a ler os comentários de vocês. Muito obrigada pelo carinho e pela presença, tá bom? Boa tarde, tô lendo aqui os comentários, tá? Então, gente, eu vou começar pintando aqui a primeira pérola com essas cores que estão marcadas aqui. E aí, eu vou fazer aqui num papelzinho à parte um esquema, como eu já apresentei lá no outro vídeo, para vocês entenderem o que eu tô fazendo ali. Porque ali na hora do vamos ver mesmo, fica tudo muito misturado, não dá para entender direito. Então, aqui eu vou fazer de forma esquematizada, tá? Então, aqui, olha só, a pérola, né? Formatinho da pérola que eu vou usar a reguinha para fazer. E aí eu vou pegar uma corzinha, como por exemplo aqui o azul jeans. Aqui é só o esquema, então ela não vai ficar com acabamento nem nada disso, mas só para vocês entenderem. A primeira coisa que eu vou fazer, gente, são dois triângulos assim, ó. Não, não façam esses triângulos, é só para vocês entenderem a ideia que eu quero passar. Então eu vou fazer como se fossem dois triângulos, e depois eu vou mais ou menos que unir esses triângulos num sorrisinho assim, tá? É mais ou menos isso aqui, né? Então, não é para vocês fazerem dessa forma, aqui é só para vocês irem pegando a ideia, né, que eu tô querendo apresentar. Então, eu vou dar uma apagadinha aqui nessas linhas, tem um círculo que eu fiz aqui de lápis. Vou dar uma apagadinha para ficar bem clarinho. Talvez vocês não enxerguem, né? Mas só para vocês saberem que tem ali sim um círculozinho, Tá, então aqui eu vou começar bem de levinho, de forma delicada. Boa tarde, gente. Tudo bom? Raquel Carneiro por aqui. Suzana, Ádia, Gabriel, Danúbia, Thaís, tudo bom, gente? Jana Jabali. Não vi, gente, eu não vi ainda a elfa do Gabriel. Pois vou procurar. Será que ele postou lá no Insta? Deixa eu fazer mais pertinho aqui. Tá, então vamos lá.
Aqui, gente, vou com a mão bem levinha. Tô com azul jeans agora, tá? Boa tarde, Ana, tudo bom? Ana Souza, parece que eu vi o Gabriel dando risada. Pois é, menina, ele tá em reunião no quarto do lado, mas às vezes ele dá. Às vezes dá uns gritos, ri. Ó, tá vendo ali os triângulos? Não é exatamente um formato de triângulo, como vocês podem ver, mas é só para vocês terem uma noção do que eu tô querendo transmitir, tá? Olha, esses dois triângulos aqui, eles estão ali, ó. Agora, vou unir os dois aqui naquele sorrisinho. Quem pintou a elfa junto comigo já tem uma ideia, né, pessoal, de como que eu fiz as pérolas. Tá? Então tá aí, ó. Fizemos essas duas partes e unimos, tá bom? Agora eu vou fazer aqui nas bordinhas também com a mão bem leve. Aqui o segredo é bastante paciência e mão leve, gente. Pra gente conseguir um acabamento legal. E treino, né? Como a última vez que eu fiz pérolas foi lá na Elfa, talvez eu tivesse que dar uma treinadinha antes, mas tudo bem. Vocês vão ver bem a realidade aqui, vida real. Isso, Dri, obrigada. Vamos subir o número de likes, pessoal. Por favor, gente, me ajuda muito. Nossa. Então, aqui eu só praticamente contornei, tá? Deixa eu colocar assim mais pertinho pra vocês verem. Agora, pessoal, vou pegar outra cor, que é o cinza gelo, o 096. O 096, eu vou passar aqui assim, ó. Aqui, ó, peraí, deixa eu voltar pro nosso esquema. Então, aqui eu já pintei, aqui eu já pintei, já uni aqui. Agora, eu também já fiz essa parte, já fiz essa parte, né? Agora, com a outra cor, eu vou fazer aqui ao redor assim, ó. Aqui ao redor e aqui ao redor. Tá, vai ficar indo um espacinho ali em branco. Então vamos lá. Bem de levinho. Pode encostar, né, na outra corzinha. Mas a gente preenche melhor aqui, ó. Vamos ter um portfólio de efeitos? Pois é, Adi, eu tô pensando aqui na ideia, menina. Vocês já quiserem, começar um portfólio, eu não me esquematizei como o portfólio dos fundos, né? O portfólio dos fundos eu tô praticamente toda programada, assim, sabe? Para esse aqui, não, né? Porque o pessoal começou a me pedir há poucos dias, mas. Eu acho que a gente consegue fazer sim outro portfólio. Talvez eu pule uma quinta-feira, faça uma coisa diferente numa quinta e na outra a gente faça efeito, sabe? Não vai ser tão. Como é que fala assim, gente? Tão certinho, assim, toda quinta, como é com o de fundos, né? Mas dá pra gente brincar assim. Pessoal, aqui a gente já tá conseguindo dar uma forminha pra. Elizabeth, era para ser uma pérola. Desculpa, fia.
Sim, Elizabeth, era para ser uma pérola. Ai, mulher, tô me esforçando. Ai, gente, vocês deem uma treinadinha aí, porque eu tô fazendo do jeitinho que eu sei. Agora, pessoal, eu vou pegar as outras corzinhas que eu separei, um rosinha, olha, um rosinha pétala e um verde água, que é só para fazer os frufrus, sabe? Aqueles frufruzinho de sempre. Então, vou pegar aqui, ó, por exemplo, o verdinho, aí nessa partezinha branca eu vou colocar um pouquinho. Gente, mas é tão pouquinho, que talvez nem apareça no vídeo. Deixa eu ver assim para focar bem, porque é muito pouquinho mesmo, sabe? É, era para ser uma pérola, pessoal. Se vocês acharem muito estranho, aí dá para fazer as adaptações até olhando os outros vídeos, tá? Mas foi assim, gente, que eu consegui fazer, né? Tô passando para vocês bem o jeitinho que eu sei. Ó, bem pouquinhozinho, né, de rosa. Agora eu vou com um branco, pessoal. Só que sabe meus brancos, né, gente? Tudo acabando. Infelizmente eu vou ter que usar um branco que não é da mesma linha. Eu vou pegar um branquinho Albert Dürer, que ele também tá indo pro saco. Mas eu vou uniformizar tudo aqui, ó. Vou começar da parte clara. E vou abrindo aqui, ó, gente. Uniformizando essas corzinhas, inclusive. Olha, de repente mais de cima se pareça mais com pé. Ai, gente do céu. Tá, então eu uniformizo tudinho aqui. E agora a gente pode voltar com algumas cores, né? Porque como a gente passou o branco e fica tudo desmaiado, a gente volta. Deixa eu ver como é que tá aí. Pra dar uma avivadinha nessas coisas, mas com a mão bem leve ainda, tá, pessoal? Aqui a gente vai ter que trabalhar a mão leve. Olha, principalmente aqui embaixo, que tem um pouquinho mais de sombra, né? Deixa eu ver. O que vocês estão falando? Boa tarde, mulher. Você acredita que me surgiram pérolas para pintar num desenho? E eu fiz do meu jeito. Seria muito melhor se eu tivesse conseguindo assistir sua aula. Pois é, Michele, eu já mostrei assim de uma forma mais rapidinha, né, numa live que a gente fez. E eu prometi voltar com esse tema, mostrando outras sugestões, sabe? Então eu vou mostrar para vocês aqui, vamos ver se dá tempo de fazer quatro pérolas pelo menos. Tá, gente? Tô mais ou menos assim. Opa, quase que eu passo uma lapiseira em vez do lápis. É que minha lapiseira, ela é branca, ó. Então, às vezes, eu pego ela achando que é o lápis branco. Tá, a gente dá uma ajeitadinha aqui. Se vocês quiserem colocar um pouquinho de sombra assim, né? Não sei qual que vai ser a ocasião que vocês vão usar a pérola, né? Dá pra botar uma sombrinha aqui, ó. Deixar assim bem fraquinha mesmo. E também, né, a gente usa uma canetinha branca aí.
Pra botar uns efeitinhos mais de luz, tá? Uns pontinhos de luz. Então, essa foi a primeira, gente. Primeira pérola. Aqui ficou um pouquinho manchado, deixa eu arrumar. Tá, agora a gente vai passar para a segunda pérola. Essa segunda pérola, pessoal, eu tentei me inspirar naquela pérola. Deixa eu ver se foi esse mesmo. Foi. Naquelas pérolas de cores um pouco mais tradicionais. Umas pérolas mais amareladinhas, assim. Só que eu acho muito difícil de chegar naquela cor. De qualquer forma, eu vou tentar aqui com vocês. Para mim, é a cor mais difícil de fazer pérola. É aquela cor bem tradicional, tá? Então, vamos lá. Eu separei aqui as cores: canela, o 089, o marrom claro, que é o 083. O areia, que é o 010. O vinho claro, o 019. E o branco, né, pra gente arrumar ali no final. Tá? Então, eu vou começar, pessoal, com o canela. Da mesma forma, né? Fazendo aqueles triângulos. E aí, pessoal, esse jeitinho que eu faço os triângulos e tudo mais é uma forma de a gente conseguir aqueles brilhos da pérola. Mas existem muitas outras formas. E também, isso daria outro vídeo, assim, sabe? Como a gente fazer o efeito de luz nas esferas, né? Principalmente, tipo, nas pérolas que elas são cintilantes, sabe? Esse jeito aqui, para mim, é o mais fácil. Então, por isso que eu tô trazendo aqui para vocês esse primeiro momento. Mas depois a gente pode combinar outros. Deixa eu ver o que vocês estão falando, fico curiosa. A lápis branco para. Ah, menina, preciso, viu? Uma vez uma inscrita aqui, a Júlia, ela me mandou uma caixa com todos os lápis brancos dela, né? Porque ela não usa lápis branco. Só que, tipo assim, tem alguns que não são aquareláveis ou que não arrastam pigmento, sabe? Mas daqueles que ela me mandou, que foi lá no início do canal, eu acho que eu já usei quase todos. Olha, gente, o triângulo aquele, né? Elizabeth, eu tenho essa borrachinha. Tenho duas, inclusive. Comprei uma achando que não tivesse. Até mostrei esses dias pra vocês, né? Uma que vem na caixinha. Mas eu tenho sim. Obrigada pela indicação. Fiz os dois triângulos, né? Oxe, estava muito embaixo. Desculpa, gente. E agora eu vou unir esses triângulos aqui, tipo de um sorrisinho, né? Uma linhazinha mais fina. E agora eu engrosso esse lado aqui. E aqui. Essa pérola mais amarelada, gente, eu não consegui chegar exatamente na cor que eu queria. Fiz vários testes outro dia, lá na época que eu tava fazendo a elfa mesmo, sabe? E por enquanto, a melhor opção que eu achei foi com essas cores. Se vocês conseguirem uma combinação mais legal, me avisem. Agora eu vou com o marrom claro. Próximo aqui, olha. Quais os que eu gosto, Elizabeth? Eu gosto dos aquareláveis, que para mim são os que
arrastam melhor o pigmento, mas eu ando atrás também dos lápis da Prisma, o branco da Prisma. E só encontrei no Mercado Livre, vai ter que ser lá mesmo. Tô precisando urgente. Mas eu tenho uns legais aqui também. Eu tenho lápis branco da Gioconda, que é bem bom. Eu tenho lápis branco da Comté Paris, que é bem bom também. Mas é que, tipo, pra uso diário aqui, seria bom ter, né, os da própria Faber aqui, né? Mas pena que essa linha escolar não vende avulso, não adianta. Tá, agora, pessoal, o areia e o vinho claro é pra gente colocar um pouquinho mais de cor aqui, ó. Diferentinha. É, Thaís, essa pérola begezinha, amareladinha, eu achei muito difícil de reproduzir, sabe? Eu tô tentando aqui, né? Dos meus testes de cores, fiz vários, gente. Pegava uma cor daqui, uma cor dali, mudava. Às vezes ela ficava muito amarela, às vezes ela ficava muito marrom. Então a combinação, por enquanto, mais próxima que eu cheguei foi essa. Quem sabe depois a gente não consiga, né, uma combinação mais legal. Tá, agora eu vou passar o branco. E esse meu areia ali, né, estragou meu desenho. Já tô vendo aqui que meu areia é cheio de areia. Ficou as marcas. Ficaram as marcas. Tu gosta, Jandira, das pérolas, essas beges? Eu também gosto. Eu gosto das brancas e das beges. Eu lembro que no meu casamento tinha bastante pérola, gente. Bastante pérola. Todos os detalhes eram com pérolas. Tá, pessoal? Então, essa combinação aqui, se vocês conseguirem uma mais legal, me avisem. Porque para mim foi a combinação, digamos assim, a mais difícil. Também vou colocar uma sombrinha aqui para ela não ficar voando, né? Tá aí, faltou uma canetinha branca. Adri, rumo aos 100 mil. Imagina, menina, tu acha? Olha, Adri, quando eu fiz 1.000 inscritos, eu já chorei tanto de alegria que eu achei que eu e minha mãe a gente se abraçava e chorava, tu acredita? Com 1.000 inscritos, porque com 1.000 inscritos várias coisas aqui no YouTube acontecem. A gente pode fazer live, tem um monte de coisinha assim, né? E eu dizia, mãe, será que um dia a gente chega a 1.000 inscritos? Quando chegou, a gente chorou tanto. Que eu acho que nem quando eu chegar nos 100 mil, se um dia chegar, eu vou chorar tanto quanto eu chorei nos 1.000. Tão feliz que eu fiquei. Vocês estão vendo bem aproximado aí, então eu poderia ter apagado ainda mais o grafite, né? Pessoal, para ficar mais legal ainda, né? Então tá, ó, segunda pérola. Me avisem se vocês conseguirem uma combinação mais legal, tá bom? Obrigada, Michele Leardini. Daniela, eu vou te. A Daniela tá perguntando aqui, Carol, usar o lápis branco nos desenhos é melhor que o Blender? Dani, eu vou te dizer uma coisa. Eu tava me preparando para fazer a live de hoje sobre isso. Sabe? É porque eu não tive tempo de me organizar. Eu parei agora há pouco, né? Então já peguei esse material aqui que tava pronto para eu fazer um vídeo. Mas provavelmente, pessoal, na próxima live eu vou abrir uma discussão aqui com vocês sobre isso, né? Sobre blender branco, tipos de fazer blender, sabe assim? Que também é um assunto que vocês vira e mexe me pedem. Eu acho que seria uma discussão legal aqui, sabe?
para a gente abordar no canal. Tá bom, Dani? Desculpa eu não te responder agora, mas eu acho que seria legal a gente fazer uma demonstração para vocês tirarem as próprias conclusões, tá? Mas eu gosto muito do Blender, sim. Com certeza. Agora vamos lá para a terceira, pessoal. Ela vai ficar uma pérola clarinha, só que um pouco mais acinzentada, aquelas pérolas mais branquinhas, sabe? Então vamos ver. Vamos de. O que que eu separei? Cinza quente, que é o zero. Eita ferro. Cadê o cinza quente, meu Deus? 0,81, cinza quente. Cinza azulado, que é o 0,39. Azul chuva, 0,45. O rosa e o amarelo canário. Então vamos nessa. Sempre me esqueço qual que é a bolinha. Essa aqui. Cinza quente, azul azulado. Azul azulado, não. Cinza azulado. Vão ser as cores principais aqui nessa pérola. Eu tô pertinho de ti, Michele. Eu tô em São José dos Campos. Uma horinha a gente se encontra, em questão de uma hora. Mais ou menos isso, né? Aqui em São José a gente brinca que aqui é a cidade da hora, porque a gente tá a uma hora longe de tudo. É uma hora de São Paulo, uma hora de Campinas, uma hora da praia, tudo é uma hora. Ai, gente, esqueci de prender meus cabelos hoje. Com o cabelo solto aqui, de vez em quando vai um fiozinho pra frente. Oi, Carol Gutierrez, tudo bem? Ah, tu vai na. É, Gisele, não é muito longe da minha casa, não, sabia? É bem pertinho de onde eu moro. Vocês vão falar, gente, de lápis branco, hein, Carol? De blender, pintura em camadas. O que que vocês acham? Aí vocês me contam também o que que vocês acham. Tá, aqui então usei o 081, que foi o cinza quente. Agora eu vou pegar o cinza azulado 039. Que tu tá querendo fazer, Michelle? Meu Deus, mulher. Um pouquinho de cinza
Gente, acho que até foi meio demais. Ave Maria. Essa pérola não vai ficar clarinha, não. Já vamos apagar isso, pessoal. Eita, que isso aqui não vai ficar claro nem aqui nem na China. Apaguei tudo. Ah, é assim mesmo. Não dá certo, a gente apaga. Sabe que na hora que eu passar aqui o lápis branco, isso aqui não vai ficar clarinho, não. Vamos de novo. O problema é que eu fico de conversa e não me concentro. Calma aí que agora eu tô concentrada. Vocês viram agora que tem o lápis branco líquido? Tô louca pra experimentar, só que eu não sei se já tem no Brasil. Azulado, cinza azulado. Esfuminho, Bianca. Esfuminho, ele combina mais, na minha opinião de leiga, né? Com lápis grafite. Para fazer com lápis de cor, eu gosto mais para tipo dar polimento ou unir áreas que estejam muito próximas, sabe? Porque o esfuminho não vai arrastar muito, não. Vamos lá, o azul chuva. Aí eu não sei se vocês querem colocar essas ideias aqui da quinta-feira junto com o portfólio de fundos ou se vocês vão abrir outro, né, pessoal? Esse meu caderninho aqui, eu tô num caderninho. Esse meu caderninho aqui eu já andava acumulando algumas ideias aqui. Um rosa 006. Acho que esse meu rosa vai quebrar a ponta. Vou deixar ele assim por enquanto. Um rosa, um amarelo canário. Ele é bem fortinho, então a gente tem que usar bem de levinho. Amarelo canário, e agora a gente vem com o branquinho, unindo tudo isso. Meu rascunho ficou mais bonito do que aqui. Já mostro meu rascunho para vocês. Não, Tatá. É lápis de cor. Lápis de cor líquido. Uma pessoa me marcou lá no Instagram num lançamento. É lápis de cor. Não, não é giz líquido, não. É lápis de cor. Foi essa semana. Eu achei bem interessante. O giz líquido, eu até tenho uma canetinha de giz líquido que eu escrevo nas lousinhas, assim, sabe? Lousa de cozinha, assim, sabe? Então, eu tenho o giz, uma caneta de giz líquido. Mas não é. É lápis de cor esse. Aqui o meu. Opa! Aqui o meu rascunho, pessoal. Ficou bem bonitinho. Agora aqui, coitado.
Deixa eu dar umas ajeitada nele. Deixa eu levantar aqui para eu enxergar melhor. Nunca usei, gente, a canetinha de giz líquido nos coloridos, nem passou pela minha cabeça. Não dá certo, não, é? Uma caneta branca. Gente, caneta branca para mim tem que ser Posca ou Nibol Signo ou aquela Geli. A Le Plume também funciona bem, mas eu sou toda meio assim com caneta branca, sabe? Que eu também já estraguei vários coloridos testando. Eu quero um 5, Elizabeth. Eu tava olhando no Mercado Livre. Porque vai muito rápido aqui desse lápis branco, menina. Meu Deus do céu. Ah, acho que eu vou encomendar pelo Mercado Livre mesmo. Se tu souber algum lugar que venda e mais em conta, me avisa. Tu não gostou da caneta da Molin, Dani? Do céu, eu encomendei duas. Encomendei duas. Só o que faltava. Ela mistura, mas menina, até a Posca meio que mistura na cor, sabe? Eu tô fazendo um vestido ali de uma Rapunzel, que o vestido é meio roxo. Eu boto os pinguinhos, no outro dia já tá os pinguinhos tudo roxo. Acho que ainda pode. Eu já ia finalizar, mas eu acho que ainda pode entrar um pouquinho mais de cor aqui. Vou deixar mais ou menos assim, gente. Sabe por quê? Muito detalhe, eu não vou enxergar, melhor eu arrumar depois. Tá, então mais uma pérola, só que ela agora é um pouco mais clarinha. Né? As duas mais clarinhas. E agora, pessoal, pra gente finalizar, eu vou tentar aqui fazer uma pérola negra. Uma pérola negra. Ah, se bem que a pérola negra eu não preciso apagar tanto, né? Vou fazer de volta. Porque eu vou usar o pretinho mesmo. Tá, então vamos lá. Para fazer essa, eu separei aqui o preto, que não é aquarelável.
Ai, depois daquele susto que o preto me deu lá no outro vídeo. O cinza gelo, que é o 096. Deixa eu pegar aqui. Vinho escuro, que é o 093. E o verde água. Essas aqui, tá? Então vamos lá. Eu vou até fazer com lápis preto aqui, porque eu preciso mesmo dele. Mesma coisa, né? Faço com essa corzinha mais escura, aqueles triângulos. Dá pra ver, gente? Deixa eu baixar mais aqui. Nossa, vocês marcarem encontrinho, me chamem, pessoal. Aqui, olha, eu vou colocando mais uma camadinha. Ah, tu quer ver o caderninho, Carol? Não, fi, é segredo. Muito, muitas técnicas que tem aqui eu já mostrei no canal. Pessoal que vem chegando, vem deixando um like pra mim, por favorzinho. Não se esqueça, se você estiver assistindo no gravado também. Já deixa aí nos comentários o que que você tá achando. Tá, fiz com o pretinho. Com o pretinho. Agora eu vou passar para. Deixa eu colocar aqui o preto. O cinza gelo. Cinza gelo, gente, é o 0,90 e. Meu Deus, cadê? Meu Deus, cadê meu cinza gelo? Acabei de separar, tá aqui, ó. Cinza gelo. Aí eu vou colocando aqui, né? Conforme aquele esquema que eu mostrei no início pra vocês. Eu vou preencher aqui. Cinza gelo. Agora vamos para o vinho escuro, que é só para fazer uma manchinhazinha de nada. Se for com a mão pesada, não vai ficar bom, gente. Tem que treinar a mão leve aqui. E vamos também para um pouquinho de verde água, o 061. Ah, esqueci de colocar o branco aqui nessa lista. Gente, essas corzinhas extras aqui vocês podem colocar da cor que vocês quiserem, tá? Eu aqui optei por essas.
É linda, né, Thaís? Eu também acho Pérola Negra linda. Vocês já assistiram aqueles vídeos que as pessoas abrem as conchas? Tipo assim, é como se fosse um leilão, né? Aí você paga sem saber o que vai ter dentro. Vocês já viram esses vídeos? Nossa, eu adoro ver esses vídeos, gente. Aí, às vezes abre e não tem nada, às vezes abre tem só uma e às vezes tem um monte. É muito interessante. E dizem que a pérola, né, ela é como se fosse uma resposta do sistema inflamatório da concha, sabe? Então, por exemplo, se entrou qualquer poeirinha ali dentro da concha, qualquer poeirinha, né? Mas vocês entenderam, qualquer coisinha que entre ali, ela já cria um processo, como se fosse um processo inflamatório, sabe? E isso que gera a pérola, entendeu? A pérola não é uma coisa assim. Eu ia falar que não é natural. Mas ela é uma reação da concha. Isso, exatamente, Thaís. Um grãozinho de areia já produz a pérola. Qualquer coisinha que entre ali, naquele ambiente que é praticamente estéril, né? Ali a concha, ela já usa aquilo pra transformar. É como se fosse uma reação, né, do organismo. Olha aí, uma pérolazinha escura. Ó, deixa eu voltar com as corzinhas que nós usamos. Por exemplo, aqui o vinho, né? Um pouquinho mais de vinho. E um pouquinho de verde água. Daria para ter o amarelo, por exemplo. Vou colocar um pouquinho de amarelo só pra gente ver. Olha que legal. Vou colocar um tiquinho de amarelo. Deixa eu ver aonde. Aqui assim, ó. E também canetinha branca. Cadê minha canetinha branca? Achei. Que tal, gente? Bom, a partir dessa ideia das pérolas aqui, aí a gente já tem um ponto de partida para testar outras cores, outras formas, né? Olha, agora então a pérolazinha preta. Então fizemos uma meio azulada. Eu vou passando devagarinho para quem quiser tirar os prints. Uma meio azuladinha. Agora uma mais amarelada ou bege, que é uma pérola que eu tenho um pouco mais de dificuldade de captar as cores, né? Quando eu vejo a imagem ali no Pinterest, eu não consigo ver exatamente as cores que tem ali, sabe? Traduzir, né, as cores. Aqui uma pérola meio branquinha. E aqui outra já bem escura, a gente pode até, vou voltar um pouco mais aqui, ó, gente. Escurecer um pouco mais aqui. Como eu disse, aqui é paciência de ficar colocando as cores, analisando. Tô dando umas ajeitadinhas aqui, porque eu passei o branco e não voltei, né, com o preto.
Tá, gente. Eu espero que tenha ajudado vocês aí, né, a incrementar ainda mais as nossas experiências com lápis de cor, nossas ideias. Vocês podem usar essas pérolas não só assim nos colares, mesmo como a gente usou aqui, olha, isso aqui, né, que a gente fez no colar da Elfa. Mas vocês podem fazer, pessoal, até fundos, né, com essas pérolas, sabe? Colocando pedras, essas pérolas juntinhas uma das outras. Ou vocês podem pegar essa ideia aqui, né, dessas cores e tudo mais, e colocar em outras superfícies para deixar uma superfície perolada, sabe? É, como, por exemplo, em asa de borboleta. Né? Ou então, tipo assim, se vocês estiverem pintando alguma rana, que é aquelas bonecas, né, bem cabeludas, e vocês quiserem acrescentar colar de pérola, sabe? Incrementar o desenho fica bem legal, olha. Tá bom, pessoal, deixa eu então aqui mais uma vez, né, colocar os horários das lives aqui, as lives que vão até julho, nesse horário, depois de julho, nós vamos mexer nesse cronograma. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Aqui estão as minhas redes sociais. Não esqueçam de me seguir lá no Instagram, porque eu vou postando algumas coisas por lá também. Inclusive live, né? Eu tenho feito uma que outra live por lá. Não se esqueçam de deixar um like aqui pra mim, se você gosta do canal, se você quer ver o canal crescer. Você gosta desse tipo de conteúdo? Amanhã a gente volta pintando, né? Seguindo na nossa pintura ali, no desenho da Rita Berman. Tá bom? Uma ótima noite de quinta-feira para vocês. Um beijo grande, pessoal. Fiquem todos com Deus e até mais.